maneira e com muita garra, com muita luta, vestiu o uniforme e entrar dentro de campo. Vem aí o América, vai disparar, pé direito, tinha tempo para mais um. Gol! É do América! Já bateu o lateral, acabou errando. Bola na ponta direita para botar para correr ali pelo lado. A Tainá já colocou de novo na velocidade, vai se recuperando a defesa da equipe do Curitiba. Ótima bola para dentro da grande área. Azazá vai fazer o segundo gol, dominou, bateu e o gol! Gol! Trabalho também, muito obrigado, viu? Ilana, cruzamento na área. Passou, tá sozinha! Gol! Facilita bastante aqui o nosso trabalho. Ingrid, vai descendo lá pela meia esquerda da equipe americana. Bola tocada para Tainá. Bonita Tainá, botou pra perna direita e avançou a grande, a bola batida! Ah, e bota pressão. Ali a Tainá, chega também a Letícia Nunes. Deu de ladrão, deu certo. Capricha que sai o quarto. Ainda Tainá. Bela fita da Tainá. Botou a bola na frente. Agora o passe para Letícia. Dentro da grande área. Bola batida. Faz a defesa, Yasmin. Tocou na bola pelo lado direito. Invadiu a grande área. Cruzamento para dentro da grande área. Olha o gol da Tainá. Gol! Tem que voltar um pouco. Não tem ninguém na grande área. Volta mais uma vez ali do lado para Tainá. Malu de novo. Ótima bola na infiltração. Recebeu o cruzamento para dentro da grande área. A cabeçada pela linha de fundo. Faz o lançamento longo. É para o time das Espartanas. Ótima bola para Tainá. Vai cruzar para Sabrina na grande área. Olha o chute da Nayara em cima da defesa. Volta outra vez para Michele Carioca. No chute de perna esquerda, o desvio. Defendeu o goleiro Rubi. Volta no rebote ainda para a equipe das Espartanas. Vai pintar cruzamento para dentro da grande área. Bateu direto. Rubi mandou para escanteio. A equipe americana já cobrada. Tem velocidade. A Lígia, o passo para dentro da grande área, não encontrou ninguém, encontrou, foi a Tainá que ajeitou para Gabi, a bola batida, defesaça da Raíssa. Aí no meio recebe Bruno Emília, abriu no lado esquerdo, Tainá faz o domínio, espera o avanço das suas companheiras, toca no lado esquerdo com a Suelen. Suelen faz a devolução, boa tabela, Tainá de novo, leva pela ponta esquerda, vai para cima da Rayane, busca o fundo, faz o break, corta bem, tá dentro da área, cruzamento feito, corta, Juju, vai ter sobra ainda, Tainá de novo, passou no meio de duas, bateu Zani! Goleirão feminino, lembrando que o Botafogo, já rebaixado, jogará a Série A2, no ano que vem o América se manteve. Vai continuar na 1 na próxima temporada. Tainá, na velocidade, ela é muito veloz. Vai-se embora, Tainá, no meio de duas, de três. Jogadaça da Tainá, pra fora. Luna faz o passe agora para Isabela. Isabela já no campo de ataque do Fortaleza. A Tainá vem na marcação. Isabela faz a proteção bem. Muito bem a Tainá. Consegue a recuperação. Logo. Bola retornando. Vem lançamento para Adriele. Cortando a zaga da equipe do América. Lado a Júlia. E agora é contra-ataque. Bola para Tainá. Tá passando aqui a Luizinha. Vai chegando. Nayara vai cruzar para dentro da grande área. Defendeu. Mandou a bola. Agora de Ingrid, tocando ali pelo lado esquerdo para Tainá. Tainá domina, foi puxado pela Adria, vai buscando de novo e foi falta. Botafogo não pode sentir esse gol. Jogada é pela esquerda. Tainá fez o toque rasteirinho, olha o perigo, chute pra trás, tá sozinha ali, se bateu em cima. Não marca mais, agora vem contra-ataque, jogada pelo lado esquerdo. Bola mais à frente com o Tainá. Vai a Tainá, tentou o passe, olha o perigo, chute do outro. Bem Drielle, hein? Recuperou bem a bola pro Botafogo, acabou perdendo depois, bola que chega ao meio com o Tainá. Vem-se embora Tainá contra Adriele, já passou pela Adriele, foi-se embora ali na linha de fundo, em profundidade, vem cruzamento, cruzamento é bom, saiu! Yasmin ali meio esquisito. Esse momento. Vem o América,
A Tainá recebe dentro da área, cortou para o meio, vai fazer um golaço, a bola passa à esquerda. Fez uma briga danada, tem gente caída no gramado e as espartanas é quem fica com a bola no contra-ataque. Tainá, ela parte para cima, é habilidosa, tá passando a Michele Carioca, ela passa por uma, por outro mais. A bola fica lá com a Radija, ela penetra na área, batida, Kívia, voa. Já fala só quando sai o gol. Vem América de novo, jogada agora pela ponta canhota por ali, tá Tainá. Partiu pra cima da Bruna, boa jogada Tainá, o toque atrás, tira a zaga. Se sobra pro América Mineiro novamente, recomeçando uma jogada lá com a Tainá. Sai da primeira marcação, tenta o passe ainda, o passe tá sendo... Recuperar a bola, destacar esse pé de pressiona. E pressiona o time do América, vai avançando, Malu. Pelo lado direito, ótima bola, na grande área, pênalti. Chute na defesa ali da Letícia. E a defesa da Letícia proporciona aí o contra-ataque do América. Vai puxando o ataque aí a Tainá. Deu a travada ali na marcação. Chamou a falta.